chamo Anthony, e essa é a nossa história. Começou há um tempo atrás, quando a garota mais linda da faculdade me escolheu. Desde aquele dia, nada mais me preocupava. Mas a vida não é um filme, onde tudo termina bem. Amor, amanhã eu preciso sair com o Alex, tá? Ué, mas a gente não ia almoçar em um? Eu te levo pra jantar lá amanhã, pode ser? Odeio quando você muda de ideia. Aqui tem Wi-Fi, pelo menos? Não, olha só, a blogueirinha não consegue ficar um dia sem Wi-Fi. Passa logo a senha. Vanderlust. Cara, ela tá estranha comigo, sabe? Eu já nem sei mais o que eu faço pra melhorar isso. Desde quando ela virou blogueirinha do Instagram. Como assim? Isso é tipo o trabalho dela? Ela tá fazendo grana com isso? Pior que faz. Uns dias atrás ela recebeu um Pix 3 vezes, maior do que o meu salário. Qual é a distância? Uns 80 quilômetros. Mas você não precisa ir. Somente Anthony e Alex irão buscar a chuva. Olha aqui, minha namorada não... Calma. É mais seguro pra elas ficarem aqui no carro. É ela que precisa de mim! Acorda. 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 Foi. Não vai fazer nada. Eu sempre fiz tudo pra você, sua filha da puta! Pera. Não tem como a gente descartar uma pessoa assim? O que é que você sugere? Yasmin, por favor, volta com o carro pra ela. Ah, não. Eu não vou ficar junto com esses dois loucos sozinha, não vou. Mas não tem como a gente ser responsável pela morte de uma pessoa. Esse não foi um final feliz que eu esperava quando a pedi em namoro. A vida não é como nos filmes onde tudo termina bem. Prioridades, circunstâncias e pessoas mudam. Ciclos se encerram. Às vezes, a melhor coisa é deixarmos ir. Mas isso não significa que não tenha dado certo. Toda relação é eterna, pois dela carregamos memórias e aprendizados que nos definem. Sei que hoje posso ser feliz sozinho, mas isso não significa que eu não vá me arriscar novamente nessa loucura que chamamos de vida.